O governo de Mato Grosso do Sul criou um programa para auxiliar as famílias em situação de vulnerabilidade social. Essas famílias vão receber um auxílio no valor de R$ 200. E ontem o governador Reinaldo Azambuja, ele sancionou a lei que cria esse programa. A Ingrid Rocha, ela tem mais informações para a gente a respeito deste programa que vai conceder esse benefício a essas famílias. O governador Reinaldo Azambuja sancionou a lei que cria o programa Mais Social, que é como um auxílio emergencial às famílias de Mato Grosso do Sul que estão em situação de vulnerabilidade. O projeto é de autoria do Executivo e foi enviado na semana passada para a Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Ele foi aprovado com unanimidade. A ideia é dar um auxílio de R$ 200 mensais a estas famílias que utilizarão esse dinheiro para compra de alimentos e também de produtos de higiene. Esse dinheiro, esse benefício, vai vir através de um cartão que poderá ser utilizado apenas no município onde essa pessoa reside. Este programa, ele é para pessoas que têm renda de até meio salário mínimo e que tenham crianças na família e que essas crianças também estejam matriculadas e com frequência escolar. As famílias que tiverem idosos têm prioridade neste programa. O cartão, ele não poderá ser utilizado para compra de bebidas ou cigarros.